E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World AV8B Night Attack. Com essa tela de com essa tela linda que eu achei dessa foto aqui, vou baseado no princípio do vídeo aí, vocês viram no primeiro no comecinho aí, aquele pouso perfeito que a aeronave fez, né? Vamos tentar fazer um vídeo aqui parecido com aquele. Pera aí, só ver o manual aqui. Deixa eu ver aqui. O manual do AV8B Night Attack ainda não está completo, mas isso aqui parece que é uma espécie de beta, né? Só ver o negócio aqui, qual página que eu quero. Landing. Ah, beleza. Deixa eu ver aqui. O C-Rail é aquela coisa, né? Todo mundo sabe que ele é uma aeronave bem peculiar aqui no DCS World. É por isso que os caras tá quebrando cabeça para. Opa! Desculpa aí. Quebrando cabeça para fazer ele 100%, né? Aqui tá dizendo que ele pode fazer pouso convencional. Depois tem Schutzlang. Que é mais três submodos, nossa senhora. Depois vertical landing, que tem mais dois submodos ou subcategorias. Então temos três com dois, cinco, seis. Só aqui ele está dizendo que tem seis formas de você pousar o AV8B na de ataque, formas diferentes. Eu vou ver se eu faço alguns vídeos. Não vou fazer todos, vou ver se eu faço alguns vídeos. Por isso, acompanhe o canal, não esquece de assinar o sininho, pessoal. E para não receber as notificações. E principalmente, não esqueça de compartilhar o vídeo. Indo aqui para frente, aqui é o CL convencional. É aquele básico com arroz com feijão. Você vem, se aproxima, dá a volta, mantém o ângulo de 10 a 12. E aqui ele está falando sem mexer no bocal, né? Esse aqui, ó, que é o parece que é um pouso com bocal fixo, FNSL. Eu acho que eu vou tentar fazer ele, porque eu tô lá quando eu entrar lá dentro da missão, eu vou explicar para vocês. Ele é para quando você chega com armamento ainda, com armamento e tem de pausar de uma forma, vamos dizer assim, não mundo convencional, né? É só dar uma lidinha no manual aqui, pessoal, que vocês vão se inteirar. Deixa eu carregar a missão lá para ficar mais fácil. Deixa eu mostrar lá. Bora lá. Beleza, beleza. Já carregou. Só ver um negócio aqui. Só ver quantas horas de C-Rail que nós já temos. Já temos 68 horas. Ó, parceiro, até o final do ano chega uns 70, né? Só ver um negócio aqui, a missão. Coisa rápida, pessoal. Pouso AV8B1, essa aqui. Beleza, estamos no mapa do Cáucaso. Só ver a minha carga aqui. Como eu falei, esse pouso é como se você tivesse voltado para a base com algum armamento, né? No caso aqui. Eu estou com 20 mil libras, então esse tanque de combustível aqui já está vazio. Vou só levar esse armamento e esse sensor aqui só para ter uma carguinha assimétrica, né? Basicamente, só dar um comando aqui, eu acho que é Ctrl mais H. É isso mesmo? Ctrl mais H. Né? Não, beleza. Bom, a nossa cabeceira da runway aqui, no Waypoint 1, é onde vai começar a missão. Basicamente, eu vou ligar o flap bem aqui, né? E naquela posição full. Flap na posição full, ou seja, cheio. Quando tiver mais ou menos 5 milhas da cabeceira final da pista, 5 milhas da cabeceira da pista, nós vamos abaixar o trem de pouso. E vamos tentar manter uma altitude de 800 pés. 800 pés. Naquele esquema, ângulo de 10 a 12 quando estiver pousando. Coisinha simples. Só carregar a missão ali, pessoal. Deixa eu ver se eu falei tudo. Acredito que sim. Bora lá, vamos carregar a missão aqui. Vamos tentar fazer do jeito que aquele piloto fez no comecinho da introdução do vídeo aí.
E se possível, a gente vai fazer um replay, né? Senão não fica registrado. Bora lá. Let's fly, let's fly. Vamos voar. Beleza, beleza. Só colocar uma câmera aqui, pessoal. Eu acho que aqui vai dar. Deixa eu ver aqui. Não, não. Isso aqui é para. Ah, não. Isso aqui vai ser. Eu vou pausar bem nessa cabeceira de pista aqui, ó. Eu vou usar essa câmera aqui depois para fazer o replay para vocês. A ideia é pousar sem queimar pneu, viu, pessoal? Pousar sem queimar pneus. Você viu no comecinho do vídeo lá? O cara pousou o trem bonitinho, né, filho? E olha que ele tava vazio, né? Lá vão ter um pezinho a mais ali. Mais 20 mil libras não é nada, não. Bora lá. Só sair da pausa aqui. PP. Beleza? Vamos configurar o rádio. Frequência minha aqui é a 15.263. Primeiro vamos pedir Kutassi azimuth. Kutassi, Ford 1-1. Request navigation assistance. Luiz de pouso. Opa, para onde que você vai, peão? Altímetro do radar. Vamos ver, conferir o nosso peso. Beleza. Só ligar isso aqui para queimar FPS aqui de graça. Beleza, já falou azimuth. Vamos descer, vamos descer. Vamos ligar o VSTOL. Olha o chapeuzinho da bruxa aqui, ó, pessoal. Vamos mudar pro waypoint lá da cabeceira da pista. Está a 12 milhas. Vamos descer o flap. Full. Vamos pedir autorização para pausar. Beleza. Seiscentos. Vamos tentar alinhar aqui bonitinho para ficar bonito no vídeo. A velocidade está caindo. Vamos dar uma puxadinha aqui. Ah, é só configurar um negócio aqui. O bocal do. Vai ficar em 60. O bocal do bico vai ficar em 60. É por isso que ele é chamado de bico. Pera aí. O bocal do bico vai ficar em 60 graus. O principal, eu não falei. Quase que passou, velho. Bocal de posição fixa. Bocal de posição fixa. Ou seja, 60. Já já ele fala que se podemos pausar. Já pedimos. Quando ele abrir o bico ali, a gente desce o trem de pouso. Olha o chapeuzinho da bruxa lá. O chapeuzinho da bruxa tem que ficar um pouquinho mais alto acima da linha do meio aqui, pessoal. Quando tiver próximo da. Tiver. Ok, descendo o trem de pouso. Olha lá, o chapeuzinho da bruxa e o pique junto. Aí você vai chegar lá na cabeceira da pista. Vou dar uma trimadinha aqui. Vamos pedir autorização.
Futasi, Ford, 1-1, request landing. Beleza, a ideia é pousar sem queimar o pneu, pessoal. Do jeitinho que naquele vídeo real, na introdução aí do vídeo, eu coloquei. Olha lá o chapeuzinho da bruxa bem na cabeceira da pista. Lembre-se bem, o bico... Você tem que descer o bocal daqui a pouco. Geralmente eu desço a 1.5 da cabeceira da pista. Ainda não desci, olha lá, o bocal tá normal. A 1.5 eu desço. Vou mostrar... Ixi, eu não sei se o programa vai estar gravando. Ali no HUD ali tem a medida do waypoint, 2.3. Vou descer o bocal em 1.5. Beleza. Beleza, mantém. O ângulo é de 11, pode subir um pouquinho. O ângulo é de 11. Beleza. Beleza, beleza. Vamos ter que dar o replay para ter a prova, né? Ai, ai, ai. Vamos ter o replay, pessoal. Se não tiver replay, todo mundo sabe que replay aqui no DSS é uma porcaria, né? Beleza. Só, pera aí, pessoal. Deixa eu sair correndo aqui. Pera aí. Tem que salvar, tem que salvar. Já tem um monte de replay aqui. Pera aí. Porque eu não sou bobo, né? Tem que salvar tudo, pessoal. Pera aí. Vamos ver se o replay vai prestar, né? Todo mundo sabe que replay aqui no DCS ele é quebrado, como diz o pessoal. Replay. Beleza, 17. Bora lá. Essa é a prova do crime, pessoal. Vamos ver se pousou sem queimar o pneu. Bora lá. Beleza, deixa eu correr lá para a cabeceira da pista. Só colocar a câmera aqui. Deixa eu ver aqui. Não, 6. Girar para a esquerda. Beleza. A câmera já está posicionada. Essa é a melhor posição. 6. Vira para a esquerda. Beleza. Deixa eu voltar lá e dar uma acelerada lá, pessoal. Pera aí. Ctrl mais Z. Ixi, alta tecnologia. Vamos ver se o vídeo não vai estar quebrado, né? Que esses replay aqui é tudo quebrado, pessoal. Tem hora que você faz esse replay aqui que não vai repetir, a aeronave não pousa na pista nem... 5. Deixa eu ir pra lá. Beleza, eu acho que agora ele dá conta. Esse aqui é a prova do crime, pessoal. Pousando, pouso perfeito, sem queimar o pneu. Deixa eu dar uma acelerada ali. Não, vou acelerar não, senão é perigoso a aeronave, a coisa ficar feia. Esses arquivos aqui de replay não é confiável, não. Mas dá pra ver ali. Pera aí, só desligar um negócio aqui. Tá vendo ele? Não, deixa eu, acho que vocês vão precisar disso. Não, que esse aqui não é eu, então não adianta. Tá vendo a fumaça lá no horizonte? No rumo dos carrinhos ali? Eu acho que é Alt mais C. Não, não é Alt mais C, não. Nem se for, parece que o mouse... Ah, não. Eu não sei se o programa tá gravando o mouse. Eu tô mostrando o mouse aqui no ruminho da aeronave. Tá vendo a fumaça ali no céu? É ele.
Parece que eu estou tendo problema com esse programa aqui de gravação. Deixa eu simular aqui, virar para a esquerda. Beleza, está vindo lá. Vamos pausar sem queimar o pneu, pessoal. Alt mais C. Apareceu o mouse. Espero que tenha gravado. Se não gravou, não vai adiantar nada que eu estou falando. Olha lá, ó. Tá escutando o ronco do bicho? Vamos pausar sem queimar pneu, pessoal. Eu podia ter pausado mais para frente. Eu quis pausar no limite da pista, filho. Olha lá. Olha lá. Uhul! Perfeito, filho. Perfeito. Perfeito. Beleza. E só para tirar a dúvida, pera aí. Vamos aproveitar que o arquivo prestou. Vamos carregar ele de novo aqui. Pera aí, pessoal. Vamos ficar lá do lado da aeronave agora. Pera aí. Deixa eu dar um Ctrl mais E aqui. Acelera, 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 acelera. Vai, vai que você consegue. Beleza, deixa eu acelerar aqui agora. Lembre-se bem, esses arquivos de replay não é confiável não, viu? Tem hora que funciona e tem hora que não. Dá pra ver aí? É o mesmo arquivo. Acho que aqui dá. Deixa eu dar uma acelerada aqui. A ideia é pousar sem queimar pneu, pessoal. Bocal em 60, flap no máximo. É por isso que é chamado de pouso de bocal fixo. Devia ter tocado na pista lá na frente. Uhul! Perfeito, vi. Ai, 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 isso aqui é um replay, pessoal. Perfeito, perfeito. Gostei, gostei. Vamos fazer o seguinte, eu vou fazer outro vídeo, mas não hoje, pessoal. Sabe como é que tá o YouTube, né? Eu tenho que postar outro vídeo outro dia. Vou fazer um vídeo do pouso convencional. Pouso convencional. Não esquece de dar o joinha, não esqueça de compartilhar o vídeo não, pessoal. Valeu, foi!